Tem gente em Natal que tá com a saudade grande da vitória. A verdade é que o torcedor alvinegro não vive o seu melhor momento no ano. O ABC não sabe o que é vencer desde o jogo contra o Mirassol na 10ª rodada da Série C. O ABC deve estar perdendo a vitória hoje, porque um empate complicaria a gente, né? Então o ABC tem que fazer a vitória urgente hoje para quando sair para fora sair tranquilo, né? E a saudade da vitória era tanta que quem compareceu ao Frasqueirão queria ver, além de um jogo bonito, um placar que compensasse os jogos sem vencer. Mil a Theo! Calma, Theo. No desafio deste sábado, o ABC não precisa ganhar de 1-0. Mas a vitória é a única opção para o time que ainda quer permanecer tranquilo na briga por uma vaga na segunda fase. E o confronto contra o 16º colocado na tabela pode dar o fôlego que os donos da casa precisam na reta final do campeonato. Mas não se engane, apesar de estar apenas um pontinho acima da zona do rebaixamento, vencer o Floresta não é um desafio tão simples. Fala aí, torcedor. É responsabilidade, né? O time do Floresta, ele conseguiu a maioria dos pontos jogando fora de casa. Então é uma parada difícil para o ABC. O ABC tem que jogar muito hoje para, se Deus quiser, conseguir uma grande vitória. O Eduardo está certo. Dos 16 pontos conquistados pela equipe cearense na Série C, 10 foram conquistados longe dos seus domínios. Um visitante para lá de indigesto. E para duas equipes que precisavam vencer, o início do primeiro tempo com poucas jogadas de perigo se destacou pelos erros. Os muitos erros. Pior de tática era o que a gente imaginava. Porém, na parte da execução, nós tivemos muito precipitados, né? Muito ansiosos. Então, isso fez com que a gente errasse bastante, né? Que nós errássemos bastante passe, bastante ações de penúltimo, né? De iniciação de jogo. Então, acho que principalmente o início do jogo, a equipe teve um pouco nervosa, né? Um pouco ansiosa para isso. E quando o torcedor já ia pro intervalo, a bola chegou no pé de Felipinho. Jogou bola na área pro Enel, olha a batida! Gol! Explode! Explode a Frasqueira! Enel, camisa 18 de cabeça! Com opções no banco, Marchiori aproveitou o intervalo para fazer algumas mudanças. No lugar de Valfrido e Piontek, entraram Júlio Rush e Eric Varão. Mas foi a estrela de quem já estava em campo desde o início da partida que brilhou mais uma vez. Na metade do segundo tempo, o Alisson lança mais uma para Enan, que finaliza forte de longe e amplia para o mais querido. O ABC não desperdiça a oportunidade e conquista a vitória sobre o Floresta diante dos mais de 8 mil torcedores que compareceram ao Frasqueirão. O placar, apoiado no talento de Enan, encerra um jejum de 5 jogos sem vitórias e deixa a classificação alvinegra cada vez mais perto. É um campeonato muito equilibrado, muito difícil, então em alguns momentos você juntando problemas de perda de atletas, né, departamento médico, saída, isso, você acaba tendo uma oscilação ou outra na competição. Isso é uma situação normal, mas... deixar registrado o empenho dos atletas, né, que em nenhum momento, todos eles, nesses outros jogos, na competição toda, vem demonstrando, né, uma satisfação, né, de trabalho, de empenho, dedicação, que é muito louvável. E depois de reencontrar a Vitória em campo, agora o ABC vai enfrentar o Vitória na Bahia. O próximo desafio alvinegro é no domingo contra a equipe baiana e, mais uma vez, só a Vitória interessa.